É milagroso, viu, pessoal? Diz que mesmo que se a pessoa não tiver nada em sua casa no dia de São João, ele providencia tudo, e eu creio que ele providenciou tudo, apesar de que o meu esposo agora ele está trabalhando, né? E aí tem ajudado muito, né? A sogra do meu genro é uma pessoa muito boa. Sempre vem nos ajudando e eu agradeço muito a ela, que nunca falte nada na casa dela, né? Porque uma pessoa assim, a gente só pode desejar prosperidade, saúde, prosperidade. Não, né? Não que a gente quer o mal de uma pessoa que não tem a mão boa, né? A gente quer o bem de todos, mas tem pessoas que não tem nada nas mãos. Então, essas pessoas assim merecem ser abençoada por Deus ricamente e nunca falta nada na casa delas. Eu louvo e agradeço a Deus por essa alegria, essa felicidade de ter casado a minha filha com uma pessoa de uma família tão boa. E ele próprio também é uma ótima pessoa. E graças a Deus, eu só louvo e agradeço a Deus. E aí tem uns viunzinhos aqui de meu esposo, né? Que ele não fica sem eles, e ele comprou um galão, né, um galão daqueles de 5 litros, é 4 litros, né, que só quem bebe é ele, às vezes eu só tomo um golinho do copo dele, né, porque eu não gosto muito de, não posso beber bebida alcoólica, porque senão me dá dor de cabeça. O quentão eu nem provei, mas eu sei que tá bom. Aí ele tirou do galão e colocou nessa garrafa de 2 litros e nesse outro vidro menor. E aqui é um bolinho que eu fiz pra ele, ó, já tá perto de acabar. E aqui eles resolveram, né, que vai assar uma carninha de novo hoje. E aí já coloquei aqui, já temperei as carnes tudo com alho, com aquele temperinho verde, cominho, coentro moído, né? E só, não coloquei corante nem massa de tomate não, porque vai assar. E essa linguiça aqui, ela já vem temperada, não preciso temperar. E outra coisa, gente, que eu gostaria de falar pra vocês, é que vocês, sempre que faz churrasco nas suas casas, eu indico, ó, esse prato aqui é da Shopee, ó. É de plástico, eu tenho deles de louça. Minha filha ganhou meia dúzia dele de louça. Esses dias eu comprei dois desses de louça, mas um quebrou. Ainda bem que a minha filha ganhou um presente, né? Marinalva deu um presente pra ela e ela abriu. E era meia dúzia desses pratos aqui de louça, né? E aí, se você comprar uma dúzia desses pratos na Shopee, você ganha esse aqui, ó. Você ganha de brinde esse espremedor de alho, triturador de alho, ó. Já usei hoje pra temperar a carne. Aí, se você pedir na Shopee 12 pratos deles, lá tá indicando que esses pratos já é mesmo pra churrasco. Aí, você ganha de brinde esse triturador de alho aqui, ó. Eu amei. Se você gostar desse vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixe seu like. E aí, ó, Marli, vem aqui comer um pedaço de carne assada mais nós, viu? Está convidada, vem aqui, viu? Beber um golinho de vinho, tá? Ou uma cervejinha que meu esposo comprou, mas já bebeu quase tudo, né? Mas ainda tem, parece que tem, acho que umas 4, ele comprou um fardo. Aí, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixe seu like. Tchau, pessoal.